A associação começou como uma forma de organização popular para que as pessoas pudessem ter casa, pudessem ter moradia. Yo entiendo, o sea, Sí, que no hace falta que... entiendo. Sí, más o menos yo creo que se entiende, ¿no? ¿Y quién la creó? ¿Quién la puso en marcha? ¿Quién fue? Nós começamos juntos, eu e Cleusa, em 1986, quando a Igreja Católica lança uma campanha que existe todo ano chamada Campanha da Fraternidade, que tinha como tema, em 86, Terra de Deus, Terra de Irmãos. E nessa campanha se faz uma provocação: o que vocês estão fazendo para que as pessoas tenham casa e tenham terra? Nesse momento nasce a associação. ¿Tiene algo que ver con el movimiento de los sin tierra o es diferente? Quando começou, existia, vamos dizer, uma mesma origem, porque se chamava de sem terra rural quem lutava pela terra no campo, e se chamava de sem terra urbano quem lutava por terra na cidade. Mas depois houve uma mudança de direção muito grande, porque o movimento Sem Terra Rural pegou uma linha bastante ideológica. No nosso caso, nos interessava resolver o problema das pessoas. De que forma ajudais a la gente? Que hacéis? Que actividades hacéis? Nós conseguimos organizar as pessoas e juntar o recurso delas e comprar grandes áreas de terra e fazer loteamentos populares Estou em São Paulo. em São Paulo, na cidade de São Paulo. A quanta gente habéis podido Nós ajudar? temos hoje 17.500 famílias que já têm o seu pedaço de terra. Quase 11 mil já têm sua própria casa e o restante está ou construindo ou está esperando o processo de aprovação do parcelamento, do loteamento. Com que apoio os contais para... Nós temos hoje uma parceria com o governo do estado de São Paulo para fazer a infraestrutura básica, colocar as redes de água, de esgoto e rede de iluminação elétrica. Mas cada família se organiza, compra o seu próprio terreno com o próprio recurso e constrói a casa também devagar com o próprio recurso. Hablo con ella también un poco. Decís que frente a la crisis económica, la caridad es muy importante. Es muy importante la caridad para ayudar a la gente. Você entendeu? Caridade. Você é importante a caridade para ajudar a gente em Frente à frente à crise crise econômica. econômica, a caridade é importante para ajudar as pessoas? Sim, a caridade é muito importante. Nós somos de um movimento católico e aonde nós discutimos como viver a nossa fé diante da crise. Cristo não nos poupa dos nossos dramas, os dramas que a gente tem por causa da crise, mas quando nós temos uma estrada, um caminho de entender como viver a fé diante dessa crise. Então, é a companhia, é a oração que nos faz entender o mundo que vivemos. O mundo sempre teve uma crise. Sempre, cada época tem uma crise. Uma hora é uma guerra, outra hora é uma. Sempre tem uma crise, né? Acho que a questão maior é como viver a nossa fé diante da crise. ¿Se nota en Brasil esta crisis económica de la que se habla tanto o no? No país de terceiro mundo já é uma crise. Então, o país vive em crise. Porque somos um país onde falta escola sempre, falta hospital sempre, falta emprego sempre. Então, nós não sentimos a crise porque nós já somos uma crise. Cuando llegó Lula da Silva al poder en Brasil, pensaron mucha gente, pensamos muchos, que podía mejorar la situación de los más pobres en Brasil. ¿Se ha notado que viven mejor, se mejora la situación de los más desposeídos en Brasil desde que Lula da Silva es el presidente del país?
Para nós, nós acreditamos que não melhorou. Não melhorou porque nós pensamos que um governo precisa investir no trabalho, na educação, e Lula investiu muito na questão paternalista, dando dinheiro para os pobres. Então nós pensamos que o que ajuda um país não é criar uma dependência, e sim criar uma liberdade, onde você tem a indústria, tem emprego, tem educação. Só assim pode melhorar um país. Existe uma aparente melhora do ponto de vista da distribuição de renda, mas o problema é que essa distribuição se dá através de programas assistencialistas do governo, e isso não ajuda a gerar protagonistas. As pessoas não precisam de esmola para viver, elas precisam de dignidade. E você só dá dignidade quando dá para elas a oportunidade de trabalho, oportunidade de educação, oportunidade de construírem sua própria história. Haber estado estos días aquí en Barcelona, en España, ¿qué impresión os lleváis? ¿Qué es lo que habéis venido a llevar? ¿Qué venís a buscar aquí? ¿Qué tipo de ayuda puede daros desde aquí? Nós, na verdade, não viemos buscar ajuda financeira nenhuma. Nós viemos encontrar amigos, porque nós entendemos que aquilo que nos ajuda a viver a vida com verdade são a companhia de amigos verdadeiros. E nós temos aqui em Barcelona, na Espanha como todo, alguns amigos verdadeiros que nos ajudam a olhar com verdade nossa própria vida. A maior ajuda que nós podemos ter da Espanha são nossos amigos espanhóis, a companhia deles. E vuestros objetivos imediatos em vuestra fundação, quais são? Seguir trabalhando como hasta agora? Sim, continuar trabalhando. Nós trabalhamos com quem não tem casa, ainda organizando novas famílias para construir, comprar novas áreas de terra e fazer novas casas. E trabalhamos também com jovens que não têm faculdade, porque no Brasil, diferente daqui, só tem acesso à faculdade pública quem é filho de rico, porque existe um exame de admissão muito difícil. E só quem faz ótimas escolas fundamentais, que são os filhos dos ricos, que conseguem ingressar na universidade pública. O pobre tem que pagar a universidade e ela é sempre particular. Então nós conseguimos organizar jovens e fazer convenções com universidades privadas que dão descontos para que eles possam fazer universidade por um preço mais barato. Nós temos hoje 70 mil jovens que fazem universidade privada através dessas convenções com as universidades e a associação. Ajudais a muita gente, mas também queda muita gente que não lhe chega nenhum tipo de ajuda. Isto não é um pouco frustrante? Pensar que queda tanta gente que necesitaría apoyo de grupos como el vuestro? Entiendo. Se não frustra saber que tem tanta gente que também precisa de ajuda e não tem ninguém que ajuda. Vosotros ayudáis a mucha gente, pero queda mucha gente que sigue sin tener ayuda. Óbvio que nos entristece, mas nós entendemos que o que nos cabe é responder à realidade. Aquilo que nos é dado, nós temos que responder. As pessoas que chegam até a associação são nossa responsabilidade. Aquelas que não chegam, não nos cabe responder. Ficamos tristes com a situação, mas entendemos que não nos cabe responder a essas pessoas. Cabe responder àquelas que chegam até nós. E nós acreditamos muito na organização popular. As pessoas hoje que têm as casas que nós ajudamos são pessoas muito pobres, pessoas que catam papelão, pessoas que trabalham de doméstica, que ganham muito pouco, 100 euros por mês. Então nós organizamos as pessoas pobres para que elas façam uma poupança no nome delas, ensinar elas a poupar para que elas possam, junto, a gente consegue as coisas mais barato. Nós somos contra das coisas, mas sim ajudar as pessoas a se organizar para que elas sejam os protagonistas da sua própria história. É sempre um processo educativo. Sempre um processo educativo. A preocupação educativa de que as pessoas aprendam a viver com seriedade e com verdade a própria vida. Essa é a maior ajuda que se pode dar.